Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Tô aqui novamente no meio da natureza, curtindo aqui um pouquinho e gravando uns vídeos, pessoal. Quero compartilhar com vocês esses momentos. Tô aqui nesse lugar maravilhoso, muito bonito. Uma árvore aqui muito bonita, olha só que beleza de árvore. Tô aqui, pessoal. Eu e Deus e a Mora aqui ao lado para poder me alertar por algum motivo aí, né, que surgir. Ela percebe primeiro que eu, né? Então ela vem mais assim para alertar nesse sentido. Ela sempre está me acompanhando aí onde que eu vou, na natureza. Eu gosto de levar ela porque ela já acostumou ir nesses lugares comigo, né? Então é isso, pessoal. Tô aqui para gravar uns vídeos aí. Espero que vocês possam gostar desse vídeo. Se vocês gostarem aí do vídeo, pessoal, eu peço para vocês se inscreverem no nosso canal e deixar seu comentário, deixar seu like. Isso é muito importante aí para o crescimento do canal. Assim a gente segue adiante aí postando mais vídeos. E para você que não curte vídeos da natureza, aguarde mais um pouco que eu vou gravar vídeos em outros lugares, como eu sempre faço, né? Eu sempre estou fazendo vídeos assim variados. Uma hora eu estou gravando a natureza, às vezes eu estou mostrando para vocês um lugar que tem aqui, alguns dos lugares que tem aqui na verdade, né? Tem muitas comunidades aqui na região. Eu sempre estou misturando ali para poder trazer um vídeo de cada vez. Então se esse não agrada a você, fica aí com a gente no próximo aí, talvez você possa gostar. Para você que gosta, acompanha aí o meu trabalho, se você sentir de estar ajudando aí, contribuindo aí com o canal, eu agradeço e dessa forma a gente grava mais conteúdos. Isso aí é muito bom para trazer mais conteúdos aí para o canal, para as redes sociais de modo em geral, né, gente? Tá bom, pessoal? Então curta, comenta e compartilha aí, ó. Vou deixar o vídeo rolando aí para vocês